Santo, santo, santo. Muito trânsito. Ah, eu vim de balde. Eu também. Hoje tava lotado. Ai, Mas soube do Steve da Glória. O quê? Me disseram que tá rolando. Não. Quem? Tá brincando? Vocês estão falando de novo? Melhor parar de provocar da gente. Eu disse que isso era segredo. Não, já tem ela. Ela é minha namorada. Oi, não. Agora escapou. Não vale pra você dizer nada. Foi mal aí. Agora já contou. Ai, não. Miau. Tô sufocando. Isso não pode. Direto pra RH. Eu chamei vocês porque disseram que estão criando problemas e é importante. Ela que começou. Mentirosa. Mentirosa você. E a pessoa que estão demitindo. Não pode me demitir. Tarde demais. Espera. Desculpa, eu te liguei. Gente, abraço coletivo. Abraço coletivo. Eu tô me abraçando.